Oi, você. Eu sou a Fabi. Conta aí pra mim. Você que nesse ano de 2023 resolveu se tornar uma pessoa mais sustentável, mais consciente ambientalmente, mas que muitas vezes acaba caindo nas armadilhas do cotidiano e consumindo mais do que deveria, mais do que poderia, e muitas vezes itens que agridem ainda mais o planeta e o meio ambiente. Então, hoje eu vim aqui dar algumas dicas dos critérios que eu utilizo quando eu vou fazer a compra de algum produto. E como eu falei, nesse ano de 2023, muitas pessoas, ainda bem, começaram a ter uma maior consciência ambiental e buscaram e estão buscando uma vida mais sustentável, reduzindo o seu consumo ou contribuindo mais para a coleta seletiva. Enfim, seja o que você estiver fazendo para contribuir com o meio ambiente, já é muito bom. Eu espero que só aumente. E como eu falei, muitas vezes a gente acaba precisando de produtos, seja um cosmético que a sua dermatologista passou, seja mesmo um produto de limpeza ou algum item para sua casa, alguns macetes, algumas coisas muito simples, a gente pode fazer sim para contribuir com a redução do lixo e com a sustentabilidade do nosso planeta. Então, o primeiro item que eu me questiono quando eu vou comprar algum produto é: eu estou precisando mesmo desse produto? Porque, principalmente quem é mulher, talvez vá concordar comigo, é muito normal a gente querer vários produtos diferentes. Por exemplo, hidratante, corporal. Então, de repente, você tem três, quatro no seu banheiro. E a maioria deles está tudo pela metade, você fica ali com um monte de frasco pronto para acabar, e antes de acabar você já compra um novo. Isso era uma das coisas que eu fazia bastante. Eu gostava bastante de variar os aromas do meu hidratante. Hoje em dia eu tenho dois, somente dois. Eu já cheguei a ter cinco no banheiro. Hoje em dia eu só tenho dois e só compro um novo a hora que um deles termina. Isso é ótimo porque economiza espaço nas suas coisas e não fica aquele monte de frasco tudo bagunçado. Um segundo item é alguma forma de logística reversa ou reciclabilidade. Quem aí é dos anos 80, 90, eu sou de 85, vai se lembrar que na nossa infância, por exemplo, quando a gente queria comprar uma cerveja ou um refrigerante, você tinha que levar a garrafa, o vasilhame, no mercado e aí você retirava um com conteúdo. Então, isso era muito legal porque as fábricas elas tinham o controle desses vasilhames e era tudo depois reutilizado. Só que aí, nos anos 90, veio a explosão da garrafa PET e esse uso do vasilhame caiu em desuso. E, infelizmente, foi o que aumentou exponencialmente o nosso consumo de plástico. Basta você dar uma caminhada na sua rua no dia que passa o lixo, que você vai ver a quantidade de garrafa PET, de água, suco, refrigerante que são descartadas. E aí, se você não conhece, o Brasil tem a Política Nacional de Resíduos Sólidos, onde as empresas têm o dever ou deveriam ser responsáveis pelos produtos, pelas embalagens que elas colocam no mercado, de forma que elas pudessem recolher essas embalagens para dar uma nova vida ou fazer novas embalagens. Então, isso é um outro item que eu também presto atenção na minha compra. E aí, existem poucas, infelizmente, são poucas as empresas que têm essa logística reversa. Uma delas é a Boticário. A Boticário, tenho aqui um creminho de mão deles que eu ganhei. Eles constam aqui, ó. Vou mostrar para vocês de pertinho, mas aqui, ó. Descarte essa embalagem em nossas lojas. Então, se você tem um produto dessa marca, você terminou de usar, você pode levar e descartar na loja, que eles fazem essa logística reversa, reciclando então esse plástico, essa embalagem. Só que, infelizmente, isso demanda um tanto de dinheiro que as empresas não estão se preocupando muito em gastar. E aí, tem uma outra alternativa, que é a Eu Reciclo, que é uma entidade que certifica empresas e aí eles fazem essa coleta e compensam ambientalmente cada embalagem dessas empresas parceiras. E se você ainda não viu o vídeo onde eu explico direitinho como funciona esse selo do Eu Reciclo, eu vou deixar o link aqui em cima. Mas sempre que eu vou comprar um produto, eu procuro no verso da embalagem se ele tem esse selinho do Eu Reciclo. Porque aí eu sei que pelo menos essa empresa está um pouquinho mais preocupada com os resíduos que ela vem gerando.
E se você for olhar os produtos, você vai ver que, infelizmente, não são todas e nem são muitas as empresas que têm essa parceria de reciclagem, o que é muito importante, porque além de empregar diversas pessoas, a gente também contribui para a sustentabilidade do planeta. Então, sempre que você for comprar um produto, que você tiver na dúvida entre algumas marcas, se você puder, use esse critério de desempate para você escolher o seu. Um outro critério também que eu utilizo para fazer as minhas compras, principalmente compras cosméticas, é se o produto é vegano ou não testado em animais. Lembrando aqui, eu já expliquei em outros vídeos, que produtos que não são testados em animais não necessariamente são veganos. Produtos veganos não contêm na sua composição nenhum produto de origem animal. Mas os produtos não testados em animais podem conter sim. Então, sempre que possível, use também esse critério de desempate: produtos veganos e/ou não testados em animais. E, por último, um critério super simples é a embalagem. Recentemente, eu mudei o meu consumo do shampoo aqui em casa. Antigamente, a gente utilizava aqueles frascos de plástico. Só que aí eu fui percebendo que a maioria das empresas não tem esse selo do Eu Reciclo, são embalagens que eu não ia conseguir reutilizar depois, como por exemplo, uma embalagem que vem com válvula ou com spray, que depois que acaba o produto, você ainda pode reutilizar. Então, não tendo essas características, eu passei, por exemplo, a utilizar o shampoo sólido, que aí ele vem numa caixinha de papelão reciclado, vem envolto num papel e ele vem no formato de sabonetinho. Então, não tem aquele frasco que usa bastante plástico, porque se você for reparar, todo plástico de shampoo, condicionador e creme é um plástico bem duro. Então, basta pensar que ali foi utilizado bastante recurso natural para ser feito. Com isso, eu diminuo esse descarte de plástico. Então, sempre que eu posso, isso acontece também com sabonetes. Tem muitas marcas de sabonete que eles vêm envolto no plástico e tem outras marcas que ele vem numa caixinha de papel. Eu opto pela caixinha de papel. Outra coisa também é se o produto tem a opção de refil. Porque aí, ao invés de você ter que comprar uma nova garrafa, uma nova embalagem, você compra o refil, que vem até 70% menos plástico, repõe naquele vasilhame e continua usando, e você tem ele por bastante tempo. E eles duram bastante tempo, viu? Aqui em casa, há mais ou menos uns 6 anos, a gente ganhou de presente um sabonetinho líquido artesanal, super gostosinho, e depois que ele acabou, a gente continuou reutilizando o pump, e ele tá no nosso banheiro impecável e funcionando super bem até hoje. Então, a gente sempre vai comprar sabonete líquido que a gente gosta, compra o refil e coloca na embalagem. O mesmo serve para aquelas válvulas, cremes de corpo que vem com válvula ou mesmo shampoo. Por isso, é muito importante também a gente cobrar das lojas, estimular que eles façam refil. Afinal de contas, você está pagando mais pelo conteúdo do produto e não pela embalagem também, porque aí sai bem mais caro. Esses são os critérios que eu costumo utilizar quando eu vou fazer a compra de algum produto. E você, tem algum critério diferente desses? Me escreve aqui embaixo nos comentários que eu vou adorar saber e vou tentar pôr em prática também. Então é isso, espero que vocês tenham gostado e eu espero que com isso vocês tenham um novo olhar quando forem fazer as suas compras, pensando também que tudo que a gente compra e descarta se torna lixo. E quanto menos resíduos nós produzirmos, muito melhor para o nosso meio ambiente e também para o nosso bolso. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu joinha, se inscrever aqui no canal para receber as notificações dos próximos vídeos e vocês também podem ver os diversos vídeos dessa playlist aqui em cima, tá bom? Então, por hoje é só. Um beijo. Tchau, tchau.